Já com a passiva na equipe do Joaçaba. Abertura na direita, cruzamento em cima da marcação, bola sobrou! Gol! Do Joaçaba! Em cima da marcação, contra-ataque, encara a marcação, Rafão faz o passe, 3 contra 1 é pra fazer, o William faz a defesa. Eu acho que é o chute cruzado, foi gol, foi gol! Pintou o corte. Vem Joinville, abertura na direita, cruzamento. A bola vai pra fora. Bola volta. O Joinville, chute cruzado, venenoso. Faz a defesa, Bruno. Aí a batida do Rony, perigosa. Pra quem chega o chute. Olha o gol de letra, a bola vai pra fora. Só participando conosco também, abertura na direita. Vem Joaçaba, chute cruzado, William. Faz a defesa. Olha a chegada do Joaçaba, quase o terceiro! Show nos comentários, esse é o Paulinho Japonês. Bola sobrou pro Joinville, Hernani bateu, gol! Do Joinville, é do Jack! Acabou passando por ela. Quem vem é João Silveira. Gol! Do Jack! Saiu da bola. Abertura! Gol! Time embaçado! Vira, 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 virou o Jack! Vem Joaçaba! O chute cruzado do Júlio tá sem goleiro! Pra fora! É na chance de...